Então, voltando aqui, a gente vai. Deixa eu ver, vamos fazer de novo só para manter a gravação, tá? Então vamos lá, recapitulando aqui. Posso dar o comando line, L, e vou clicar aqui no ponto, tá? Então a gente sabe que o apartamento tem 5 por 5, então vou digitar 5 aqui na horizontal, desço, 5, para a esquerda 5. E aqui também eu posso clicar aqui ou digito 5 para fechar. Lembrando que o F8 tem que estar ligado, né? Que é o Lzinho aqui, ó, tá? Ó, aqui na barra de status, aqui embaixo. A tecla F8, que é o Ortho Mode, tem que estar habilitado. Então, beleza. Beleza. Agora vamos dar o comando da espessura da parede, que é o comando offset. Então, eu vou digitar O, já aparece aqui, offset. Dou Enter. Aí ele pede a espessura da parede. No caso, 0,1. Aí eu clico aqui, ó, para dentro, né? Vou clicando para dentro, ó, todas as linhas. Beleza. Dou um ESC. Aí, como eu falei, ou você pode cortar as rebarbas, que é o comando trim. Corta agora ou corta depois. Eu vou deixar para cortar depois. Então, eu vou dar o comando offset de novo para fazer a parede do banheiro. Então, offset. Tem um helicóptero aqui passando, tá atrapalhando um pouco. Então, offset. No caso aqui, 200 centímetros, né? Eu estou desenhando em metros. Então, eu vou digitar aqui 2, a partir dessa parede aqui, ó, a parede de fora. Então, offset. Enter. Vou colocar o comprimento, 2. Beleza. Aí agora eu vou vir aqui, ó, na parede interna, vou clicar para a esquerda, para dentro, tá bom? Beleza. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou criar a espessura da parede. Então, offset, enter. Vou digitar 0,1, né? 0,1, tá? Nessa linha para a esquerda. Beleza. Agora vamos fazer a parede horizontal aqui, ó, do banheiro, né? Quanto que o banheiro tem de largura? 1,20 m. Então eu vou partir da parede horizontal. Então eu vou digitar offset 1,2. Lembrando que aqui embaixo, ó, para você saber, você digita aqui embaixo, ó, você vê aqui embaixo na linha de comando o que que ele está pedindo. Então ele tá no comando offset ativo, ele está falando, ó, specify offset distance. Então ele está pedindo distância. Então, no caso, 1,20, enter. Clico na face interna para baixo. Certo? Beleza. Aí agora o que que eu faço? Espessura da parede. Offset de novo. Dou Enter. 0,1. Tá? 0,1. Clico na linha. Para baixo. Tá? Para baixo. Beleza. Então aqui eu já tenho quase pronto delimitado o apartamento, né? O que que falta? Falta fazer esse dente aqui, né? Essa paredinha aqui que vai uma prateleira. Essa distância aqui dessa parede, ela tem 30 centímetros. Vamos considerar 30 centímetros. Então eu vou pegar uma parede, vou pegar um offset e vou bater uma linha dessa face aqui, ó, para a esquerda, tá bom? Então vou digitar offset 0,3. Clico aqui na linha, clico na esquerda. Então beleza, ó, eu já tenho aqui delimitado a geometria do apartamento. Agora é só cortar as rebarbas e as linhas que não interessam. Então eu vou dar o comando trim. Aí lembra que o trim são dois enters para ativar, trim, enter e enter, tá? Aí você vai clicando aonde você quer cortar. Então no caso eu quero cortar aqui, né? Ó, aqui, aqui, aqui. Opa. Opa. Calma aí, peraí. Vamos lá, offset de novo. R, enter, dois enters. Aí você vai clicando onde você quer cortar. Ó, aqui, aqui. Aqui e aqui. Aqui também, né? Aqui também, aqui também. Aqui também, né? Dentro. E aqui dentro das paredes, ó. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. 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 Aqui também, né? Do lado esquerdo. Aqui e aqui. Beleza.
Então eu tenho delimitadas as paredes, né? As paredes estão desenhadas. Agora, qual que é o próximo passo? O próximo passo é a gente fazer o recorte dos vãos das esquadrias, né? Quando eu falo esquadrias, são as portas e as janelas. O nosso apartamento, ele tem o quê? Ele tem uma janela aqui onde está a cama, tá certo? Duas janelas, uma aqui na onde seria a cozinha e onde seria aqui a sala, e uma janelinha no banheiro, tá? Só que o desenho não está indicando a largura da janela, tá bom? Então essa janela aqui, ó, a gente vai considerar 1 metro, tá bom, pessoal? A gente vai considerar 1 metro o comprimento das janelas do quarto e aqui de baixo, tá bom? E a do banheiro a gente vai considerar 60 centímetros, o comprimento da janela do banheiro, tá? Então, vamos lá. Como é que a gente faz para desenhar as paredes, né? Então, deixa eu maximizar aqui. Quer ver? Vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse desenho aqui, vou bater um print. Vou pegar aqui a ferramenta de captura. Ó, para quem não conhece, ó, se vocês quiserem fazer quando a gente fala print, né, você bater uma imagem na tela, né? Em vez de você apertar a tecla print screen, você pode fazer um recorte, tá? Então, no caso aqui, ó, eu quero fazer um recorte aqui da imagem e jogar no CAD. Então, você vem aqui no Windows, ó, pega essa ferramenta aqui, ó, ferramenta de captura, tá? Tá vendo aqui, ó? Aí você clica no novo. Aí a tela vai ficar um pouco esbranquiçada. Aí você faz aqui um recorte, ó, de onde você quer aqui, ó. Tá? Ó, aí eu vou dar um copiar aqui, copiar, e vou colar aqui no CAD, tá bom? O CAD permite colar a imagem nele, tá? Depois eu vou ensinar isso com mais calma para vocês. Então, beleza. Vamos ver aqui, ó. Então, meu apartamento, né, minha kitnet, ela a gente vai considerar 1 metro aqui como eu falei, né, 1 metro aqui para as janelas de fora e 60 do banheiro. Só que repara uma coisa, né? Essa janela aqui, ó, ela está centralizada, tá vendo? Ela está no meio dessa parede, tá? E essa daqui, ó, ela tá o quê? Ela tá com a mesma distância, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou ensinar agora para vocês um recurso que é para você pegar o que a gente chama de pontos de precisão, tá? Vou até escrever aqui, ó. É o que a gente fala de pontos de precisão. O que que seriam os pontos de precisão? Os pontos de precisão seriam os pontos de geometria, tá? Pontos de precisão representam as características geométricas, elementos desenhados no AutoCAD, tá? Então, por exemplo, o que são os pontos de precisão, né? Eles são chamados no AutoCAD de OSNAP, tá? OSNAP. Então, o que seria o ponto de precisão? Poderia ser, por exemplo, o meio da linha, certo? O meio de uma linha. Meio de uma linha. A extremidade de uma linha. O centro de um círculo, né? O centro do círculo. O que mais? Você vai ter. Quando você quer fazer uma linha perpendicular, né? 90 graus perpendicular. Chama de perpendicularidade, né? Quando você quer encostar, conectar uma linha à outra, né? Quando duas linhas se tocam, elas se conectam, né? Elas se tangenciam. Enfim, existem várias, vários. Ah, intersecção, quando uma linha cruza com a outra, intersecção de linhas. Então, existem vários pontos de precisão que você consegue trabalhar, tá? Então, por que eu estou falando isso? É o seguinte, ó, eu quero fazer uma parede, uma janela bem aqui no meio, certo? Bem aqui no meio. Então eu tenho que pegar uma linha, eu tenho que fazer uma linha auxiliar aqui, que seria o eixo da minha janela, tá? O eixo. Então como é que eu faço? Eu dou o comando line. E aí, ó, como é que eu faço para pegar exatamente no meio aqui na linha, né? Então, olha, eu estou tentando, né? Eu teria que ter uma visão excelente aqui, né? Para pegar no meio. Só que é impossível. Por mais que eu tente pegar no olho aqui, nunca vai ficar
Perfeito, né? Sempre vai ter um deslocamento. Então, para você pegar exatamente, né? Por isso que fala pontos de precisão, para você pegar com extrema precisão, você tem que habilitar o OSNAP, que é os pontos de controle. E o OSNAP é a tecla F3, tá? Do teclado, é a tecla F3. Tecla F3, F3 do teclado. Aqui na barra de status é esse carinha aqui, pessoal. Tá vendo aqui embaixo esse quadradinho? Ó. Se eu apertar F3, ó, ele vai ficar azul. Ó lá, tá vendo? Ficou azul. É esse carinha aqui, tá? Se eu clicar nessa setinha aqui do lado dele, ó, olha só. Tá vendo que aparece várias opções? Então, essas opções são os pontos de precisão, tá vendo? Então, por exemplo, o que que é o endpoint? Endpoint é o fim da linha. O midpoint é o que eu quero, é o meio da linha. O center é o centro do círculo, tá? Geometric center é o centro de um polígono qualquer, tá? Node é ponto, é para você pegar no ponto. Quadrante é para você pegar os quatro quadrantes do círculo, que seria a posição dos horários, né? É, meio-dia, 3 horas, 6 horas, 9 horas, tá? Intersecção, como eu falei aqui, ó, um X, tá? Extensão é quando você quer estender uma linha na outra, ó. Inserção, esse daqui é o ponto do bloco, que é para você inserir um móvel, né? Inserir o bloco. Perpendicular, né? Quando você quer fazer duas linhas perpendiculares. Tangente é quando uma linha ela termina como linha e começa como curva, né? Você fazer o raio de tangente. E esse daqui que eu falei que é a uniareste, que é para você criar uma linha em cima da outra, tá? Então como é que funciona? Esses carinhas aqui, o OSNAP, só funciona quando um comando está ativo, tá? Se o comando não está ativo, né, não adianta, não aparece. Então, por exemplo, ó, eu quero fazer uma linha partindo no meio aqui, ó, vou apertar o L, line, certo? Ó, e quando eu coloco o cursor em cima, olha o que vai acontecer. Olha lá, tá vendo que apareceu o triângulo? Olha lá, midpoint, então é o meio. Se eu pegar o cursor e colocar no final da linha, ó, vai aparecer um quadrado, tá vendo? O final da linha, então é o endpoint. Tá vendo que quando eu aproximo o cursor aqui, ó, da linha aparece uma ampulheta? É aquele que eu falei, ó, de conectar, tá vendo? É o uniareste, tá vendo aqui, ó? Se eu clicar aqui, a minha linha vai começar exatamente em cima, conectada nessa linha aqui. Esse é o uniareste. Então, por isso que o CAD ele é uma ferramenta ideal para desenho, porque ele tem os pontos de precisão, tá? Você não conseguiria fazer isso, por exemplo, no Photoshop ou no CorelDRAW, né? O CAD é específico para isso. Então, no CAD, o que eu vou fazer? Vou dar o comando line e eu vou procurar o meio dessa linha aqui, ó, ó, da parede interna, que é essa linha aqui. Cliquei, vou jogar aqui para cima, ó. Ó, o perpendicular, ó, ó, que legal. O que quer dizer o perpendicular? É quando o ângulo entre duas linhas é o ângulo reto. O que que é o ângulo reto? É um ângulo de 90 graus, ó, tá vendo? Ó, clicou, beleza, né? Então tá aqui, ó. Aqui tá o eixo da minha janela. E agora, o que eu vou fazer? Como esse daqui é o eixo passa no meio, né? Então, para eu criar a largura da janela, eu tenho que jogar metade para cada lado, né? Então, no caso aqui, a minha janela tem 1 metro, tá? Então, eu vou jogar quanto? Eu vou jogar metade de 1,50 m, 0,5. Então, eu vou dar o comando offset, enter, vou digitar 0,5. Aí, eu clico para a esquerda e clico para a direita, certo? Aí, eu posso apagar essa linha. Beleza? E eu dou o comando trim, dois enters para cortar aqui o vão, tá? Ó, aqui é o vão onde eu vou colocar minha janela, tá bom? Ó, vamos fazer a do banheiro agora aqui, ó. Comando line, vou procurar o meio, ó. Aqui o meio, ó, midpoint. Cuidado, você não pode se basear pela parede externa, né? Porque o meio da parede externa vai estar aqui, ó, tá? Então você tem que ir pela face interna. Então tá aqui, ó. Ó, achou o meio, que é o triângulo, midpoint. Clica. Vem até pegar o perpendicular, ó. Clicou, dá um enter, beleza. Agora dou offset. No caso aqui, ó, offset. É, offset vai ser quanto? Vai ser 30, né? Que é 30, é 60, 30 para cada lado. Então, 0,3. Aí eu jogo 30 para cima, 30 para baixo. Dou um ESC. Deleta essa linha. E dou comando trim. Mais um enter para cortar. Olha lá. Tudo bem? Beleza. Ó, eu vou mudar aqui, pessoal. Essa, eu vou desfazer isso aqui.
Eu vou colocar essa parede aqui 1,20 m, tá? Vou considerar 1,20 m, porque 1 metro é muito pouco. Vou refazer aqui com 1,20 m, tá? Vamos lá. Eu vou pegar aqui, comando line, né? Pego no meio, perpendicular até aqui em cima, dou um ESC. Aí o offset. Mudei, né? Então, estou adotando 1,20 m. Então, 1,20 m vai ser quanto? Vai ser 60 para cada lado, né? 0,6. Então, eu clico à esquerda, para a direita. Dou um ESC. Deleto essa linha. Aí, eu dou comando trim. Um Enter, mais um Enter. Aí, eu clico onde eu quero cortar. Beleza. Tá? Ó. Agora, vamos fazer as janelas aqui do... Da sala, as duas janelas, tá? Essas duas janelas, se a gente observar, elas estão com o mesmo espaçamento, né? Ou seja, eu vou considerar 1,20 m aqui. Então, aqui tem 1,20 m, aqui tem 1,20 m. Você pode ver que esse pedaço da parede aqui tem o mesmo comprimento que esse e esse, tá? Então, eu tenho que posicionar igualmente, tá? Como é que eu faço isso, ó? Presta atenção no cálculo, né? Ó, eu vou abrir a calculadora lá. Olha como vai ser. Vou pegar a calculadora. Então presta atenção aqui, ó. Quanto que eu tenho de face interna? 4,80, né? 4,80 porque é 5 menos as duas paredes. Então é 4,80. Tudo bem? 4,80. Certo? 4,80. Aí o que que eu vou fazer? Eu tenho que subtrair desses 4,80 o comprimento das janelas, certo? Então eu vou subtrair menos quanto? Duas janelas. Cada janela tem o quê? Tem 1,20 m. Então, 2,40, né? 2,40. 2,40 m. Então, menos 2,40, certo? Dou um Enter. Aqui dá em formato de fração, mas é só clicar aqui no ângulo para voltar. Então, ó, 4,80 menos 2,40, 2,40, né? Coincidentemente, a metade. Então, tá bom. 2,40. Agora, esse 2,40 é o comprimento desses três pedaços de parede, né? Então o que que eu faço? Quantos pedaços de parede são? São três, né? Então eu divido por três. Eu venho aqui, divido por três, igual 80. Então esse espaçamento aqui de parede vai ter 80 cada pedaço de parede aqui, tá bom? Então eu venho aqui no meu desenho. O que que eu vou fazer? Ah, faltou cortar aqui, ó. Vou fazer. Eu vou criar uma linha auxiliar ou partindo daqui para cá ou do outro lado, tanto faz. Então vou clicar daqui até aqui. Aí o que que eu vou fazer? Vou bater o offset de 80. Então offset 0,8, tá? 0,8. Clico daqui para direita, certo? Aí que esse daqui é o pedaço de parede. Agora aqui vai ser a janela. Então aqui eu dessa linha eu bato 1,20 para direita. Então offset é 1,20. Ô professor, Oi. de onde foi que você pegou a referência para colocar essa parede que estava longe e não deu para ver? Aqui, eu vou fazer de novo. São duas janelas, não são? Sim. Cada janela tem 1,20 m, não tem? Certo. Então, aí eu tenho que saber quanto que. Se você ver aqui na planta, você vai ver que os três pedaços de parede têm o mesmo tamanho, o mesmo comprimento, né? Então, Isso. eu tenho que calcular o comprimento de cada pedaço aqui. Como é que eu faço? Eu vou fazer de novo. Você vai pegar o comprimento total da parede, que é 4,80, certo? Certo. 4,80. Beleza. Então, deixa eu mudar aqui para decimal, tá? Esse 4,80, eu tenho que tirar o comprimento das duas janelas, não tem? Isso. Então, eu vou subtrair de 2,40. Por que 2,40? Que são duas janelas, cada janela tem 1,20 m. Então, eu menos 2,4. Igual, deixa eu mudar aqui, beleza, 2,40. Então, o que quer dizer esse 2,40? Esse 2,40 é a soma desses três pedaços de parede, entendeu? Desse pedaço e desse pedaço, certo? Certo. Tudo bem? Agora, o que eu tenho que fazer para achar o comprimento igual de cada pedaço? É só dividir a soma pela quantidade, né? Então, eu tenho, ó, 1, 2, 3, certo? Então, eu divido por Certo. 3. Vem aqui, ó, divido por 3.
tá 80. Então, cada pedaço de parede vai ter 80 centímetros. Entendeu? Sim, até aí eu tinha entendido. É, no caso, seria para a referência para puxar esses 80 centímetros de parede, Ah, que como tá. estava longe do CAD, não deu para ver. Aqui, ó. Não tem essa parede aqui, ó? Vou fazer de Sim. novo, ó. Eu criei uma linha auxiliar, ó. Ó, a planta tá aqui, cortada, né? Eu vim aqui, ó, Certo. nessa parede e criei uma linha auxiliar, ó. Peguei o line, ó. Vou mudar a cor aqui, ó, pra ficar mais fácil. Uma linha auxiliar aqui dentro da parede, tá vendo, ó? Ó. Tá vendo? E aí eu bato a distância de 80 dessa linha pra direita, entendeu? Ó, offset 0,8. Tá vendo? Agora eu vi, agora eu vi. Não, eu não tinha percebido de onde que tinha sido a referência para puxar essa para lateral, mas É, agora eu percebi. a referência é a parede. Pode ser desse lado ou do outro, tanto faz. Tá, ok, agora eu percebi. Obrigado, professor. Nada. Eu Beleza. só posso te fazer uma pergunta? Oi. É, eu entendi que você falou, tudo bem, 4,80 menos 2,40, que seria as duas janelas. Eu só Isso. não entendi, você falou que divide por 3. Seria a Certo. subtração dividido por 3, é isso? Não, por que dividido por 3? É porque, ó, eu tenho que, é porque são três pedaços de janela, ó. Esse pedaço, esse. Eles têm tamanhos iguais, entendeu? Então eu subtraio e divido É. por 3, é isso? Não, você pega o comprimento total, certo? 4,80. Subtrai do comprimento das janelas, certo? No caso, 2,40. Aí o resultado que você vai ter, que no caso aqui foi exatamente a metade, né? Você vai ter 2,40. O que que é esses 2,40? É esse pedaço com esse pedaço e com esse pedaço, entendeu? Só que Certo. dividir por 3, por quê? Porque eles têm o mesmo tamanho, então você tem que dividir por 3. Aí o resultado vai ser o tamanho de cada pedaço de parede, entendeu? Ah, tá, obrigada. E deu 80 aqui, tá? Tá, obrigada. Tá bom? É que o certo aqui, pessoal, deveria ter a cota, né? É a cota representando, né? Aqui, na verdade, a gente tá estimando, né? A gente está decidindo que a janela tem 1,20 m e as paredes têm os lados iguais. Mas esse desenho, na verdade, deveria ter a cota aqui indicando, tá? Se fosse um desenho correto mesmo, aqui deveria ter a cota indicando, tá? Beleza. Então, aqui tem 80, então offset 1,20, né? 1,20. Ó, 1,20. Aí eu continuo, ó, offset de novo, agora é outro pedaço de parede, offset 0,80, né? 0,80 à direita. E de novo offset 1,20, né? Para a direita. Olha lá. Então, aqui é uma janela e aqui é outra. Aí é só dar o comando trim, né? Dois enters. Corta aqui, corta aqui, corta aqui, corta aqui. Olha lá. Eu tenho os vãos das janelas, certo? Aí eu posso apagar essa linha, beleza? E aqui eu vou deixar em branco essa linha aqui, ó. Vem aqui, ó. Vou selecionar essas linhas. Certo? Se você quiser mudar a cor no CAD, você seleciona a linha, ó, aqui em cima, ó, Properties, ó, tá vendo aqui, ó? Tem a primeira aba aqui, ó, Color. Clica aqui na setinha, ó, você pode escolher a cor, tá? Então aqui eu vou deixar By Layer, que é o padrão. Na próxima aula eu vou explicar o que é isso, tá? By Layer, que é por camada. Beleza, ó. Então tá feita aqui os vãos da janela. O que tá faltando aqui na casa? Tá faltando as. Por onde você entra, né? Tá faltando as portas, né? Então, no caso aqui, eu tenho duas portas, né? Eu tenho uma porta da entrada, que é 80, e a porta do banheiro, que é 60, né? Só que, se a gente verificar, nós temos o quê? O espaçamento entre a porta e a parede, certo? Um espaço, um pedacinho de parede. Esse espaço é chamado de boneca, tá? Boneca, tá? Então, aqui, ó, eu tenho uma boneca, e aqui eu tenho outra boneca, ó. Tá? O que é boneca? É o espaço entre a porta e a parede, tá bom? Por que você tem essa boneca? É uma questão estética, tá? Para você ter, para a porta não bater diretamente na parede. Você tem um vão aqui, tá bom? Então, para você não danificar a fechadura, tá? Porque quando você bate, vai bater na quina. Então, o que acontece? Por padrão em arquitetura, a gente define uma boneca de 10 centímetros, tá? 10 centímetros. Só que quando é muito apertado, né, é muito estreito, você pode adotar de 5 a 10, mas o padrão é 10. Então, no caso aqui, eu vou adotar 10, tá bom? Eu vou adotar 10 centímetros para as duas,
as duas bonecas. Então, beleza, como eu vou fazer, ó? Então, eu tenho uma porta aqui, certo? Tenho uma porta aqui. E eu tenho uma porta aqui, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer o mesmo conceito, o mesmo recurso que eu fiz aqui na janela. Vou criar uma linha auxiliar aqui. Ó. Podem ver, pessoal, que é muito comum a gente no AutoCAD trabalhar com as linhas auxiliares, tá? Toda hora você vai estar trabalhando com elas. Tá bom? Então, aqui, ó. Linha auxiliar. Tudo bem? Fiz uma linha auxiliar aqui e uma linha auxiliar aqui. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer a boneca. Ou seja, eu vou fazer a largura, né, a distância de 10 centímetros. Então, eu vou dar o comando offset e vou digitar 0.10. 0.10 aqui. Certo? E aqui no banheiro, clico nessa linha, 0.10 para baixo. Tá? Beleza. Saio do comando, seleciono essa linha. Seleciona essa linha auxiliar e apago. Delete, tá? Delete. Beleza, ó. Eu já tenho aqui o começo da porta, né? O começo da porta. O que, que eu vou fazer agora? Eu só vou bater a distância de cada porta, a largura de cada porta. Então, vamos ver aqui, ó. Vamos fazer a da sala. A da sala tem 80, né? Que é 80 de largura e 2,10 que é a altura, né? A altura padrão de porta é 2,10. Que raramente você vai ter uma pessoa já com mais alta que isso, né? Considerando que a altura média do brasileiro é 1,70, então é muito difícil alguém ter essa altura. Então, beleza. Só que esse valor eu vou desconsiderar, né? 2,10. O que me interessa é 80. Então, beleza. Eu vou vir aqui. Offset, né? Offset. Largura, né? 80. 0,8. Clico na linha que eu fiz aqui, ó. E jogo para cima, ó. Certo? Ó, joguei para cima. Beleza, dou o comando trim, dois enters e corto a largura aqui, o vão, tá? Pega essas duas linhas e ponho na mesma cor aqui, tá? Beleza, vou fazer a mesma coisa agora aqui, ó, tá? Vou fazer a mesma coisa aqui. Então, vou dar o comando offset. Banheiro tem quanto? Banheiro tem 60, né? 60. Então, vou vir aqui no banheiro, offset. 0.6, né, a largura. Clico nessa linha, jogo para baixo. ESC, eu dou o comando trim, dois enters, né, o trim é dois enters, e clico nas duas linhas. Pronto. Aí eu seleciono essa linha, e ponho aqui no branco. Tudo bem? Olha que legal. Já tem os vãos feitos, né? Agora, tudo bem, fiz aqui os vãos, né? Agora o próximo passo é desenhar as esquadrias, né? Desenhar as portas e as janelas, tá bom? Se vocês repararem, pessoal, a janela aqui, ela tá bem, a porta está bem detalhada, né? Porque ela tem a guarnição, ela tem a folha da porta e tem a maçaneta, tá? Só que eu não vou representar dessa forma, eu vou representar de uma forma mais simplista, uma forma mais simplificada, tá bom? Que é só uma linha e o arco, é só a linha da porta e o arco, né? O sentido de abertura. Não vou desenhar, por enquanto, com esses detalhes aqui, tá bom? Porque o ideal é você desenhar isso num detalhe à parte, tá? Porque na planta não faz muita diferença. Eu gosto de desenhar mais simplificado. Então, vamos lá. Vamos ver aqui. Alguém tem alguma pergunta? Vocês têm alguma pergunta para fazer? Eu posso continuar. Pessoal? Pode continuar, professor. Posso continuar? Então, beleza. Então, vamos lá. Então, no caso aqui, ó, eu vou mudar a cor para amarelo, para ficar mais destacado, tá bom? E agora, vamos lá. Vamos verificar aqui que são os elementos geométricos. Se a gente verificar, a janela é um retângulo, né? Ela é um retângulo. E aqui tem duas linhas representando. Eu vou representar uma linha só, tá? Então, a janela é um retângulo. Tá vendo aqui, ó? Retângulo. Um retângulo na horizontal e um retângulo na vertical. O AutoCAD, ele tem o comando do retângulo, tá? O comando do retângulo. Aí vocês vão aprender mais um novo comando, que é o comando rec, retângulo, que é esse carinha aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Retângulo, tá vendo? Ó, retângulo. Então, eu vou clicar nele. Aí ele fala pra mim, ó. Especifique o primeiro ponto. Então, você vai clicar. Como você já tem delimitado o vão, é fácil. Posiciona no final da linha aqui, ó. Certo? No canto da parede. Endpoint.
clica. E olha que legal, ó, você vai abrir o seu retângulo, tá vendo? Ó. Aí aqui no caso, você pode especificar as dimensões dele, mas no meu caso eu não preciso, né? O que eu faço? Eu abro o retângulo e só vou clicar aqui no final, ó, né? Já está delimitado. Então, certo? Beleza. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Aí eu posso digitar o comando. O comando é o comando rec, tá bom? Comando rec. Tudo bem? O comando rec. Aí eu dou o comando enter. Aí a mesma coisa, ó. Escolho um lado, tá? Tem que ser uma das quinas. Qualquer quina. Vou clicar aqui, ó. E vou abrir, ó. Tá vendo, ó? Vou pegar o retângulo e vou abrir, tá? Ó, que legal. Certo? Poderia fazer a mesma coisa aqui, ó, tá? Ó, poderia fazer a mesma coisa aqui, abrir um retângulo e abrir um retângulo. Só que agora eu vou ensinar um outro comando para vocês, que é o comando de copiar. É você fazer cópias de um elemento, tá? O elemento copiar é o comando copy, pessoal. Ele tá aqui, ó. Ó, comando copy, tá vendo? O copy, ele faz réplicas. Ele copia um objeto, tá? Então, ó. Aqui não tem um... Como é que funciona? Você vai clicar aqui no comando copy. Tá bom? Olha o que ele fala aqui embaixo, ó. Copy. Select object. Selecione objeto. Então, o que eu quero selecionar? Eu sei que essa janela tem exatamente a mesma largura, né? Que aqui embaixo. A mesma medida. Então, eu seleciono o retângulo. Aí eu dou um enter. Eu posso mais de um objeto, se eu quiser. Mas, no caso, é só um aqui. Dou um enter. Aí eu vou escolher o que a gente fala do ponto base, né? Que é o base point. O que é o base point? É onde você vai clicar e a cópia vai ficar grudada no cursor, né? Então, no caso, eu tenho que escolher um ponto em comum. Eu vou escolher aqui, vou clicar aqui, ó, tá? E olha que legal, pessoal, ó. Tá vendo que a linha, ó, o retângulo tá grudado no meu cursor. É que eu tô com o F8 ligado, então só consigo mover para horizontal ou para vertical. Só que se eu apertar o F8, né, eu desabilito o Ortho Mode, ó, e aí fica solto, ó. Aí, olha que legal, eu venho aqui e clico aqui em cima, né? Vai encaixar exatamente, ó. Clico uma vez e, ó, ele continua ativo. Aí, eu venho aqui, ó, e encaixo aqui, tá? Ó, encaixo aqui, certo? Aí, para finalizar, você dá um ESC. E aí, beleza, ó. Você tem as janelas. O que tá faltando? Tá faltando desenhar uma linha no meio aqui para representar a janela, tá? A simbologia de janela... É quando você tem uma ou três linhas no meio, né? Que é para representar o vidro. Então, eu venho aqui, ó. Eu pego o comando line, tá bom? Comando line. E aí, ó, eu vou clicar aqui no meio, né? Ó, eu quero partir aqui do meio. É o midpoint, ó. Ó, o triângulozinho. Aí, eu venho aqui, ó. E acho o outro triângulo aqui, ó. Ó. Prontinho. Faço a mesma coisa aqui, ó. Comando line. Pego aqui. E desço até achar o midpoint aqui embaixo, ao meio. Clicou enter, beleza. E eu posso fazer a mesma coisa aqui, ó. Tá? Comando line. Vem aqui, ó. Pego o meio. Venho. Até achar outro meio. Tá? Dou enter. Pego o line de novo. Deixa eu fechar aqui. Peraí. Aí eu venho, pego o meio aqui dessa janela. E... vou até o final. Dou um enter. E beleza, ó, as janelas estão feitas, tá? Ó. Tudo bem? Então, eu representei as janelas, tá? Se você ver essa janela aqui, ó, ela tem três linhas, tá vendo aqui, ó? Ela tem três linhas, tá? Mas você pode representar com uma linha ou três. O que interessa é que tem que ter uma linha no meio representando o vidro da esquadria, tá bom? A folha de vidro. Então, beleza. Qual que é o próximo passo? O próximo passo é fazer as portas, né? As portas, tá bom? Como é que eu vou desenhar a porta? A porta é composta, o principal, né? A folha da porta, que é uma linha, e o sentido da abertura, que é um arco, tá? Então, olha só. Eu vou desenhar, como eu falei, da forma simples, tá? Então, aqui, ó. Eu tenho a folha. Aqui tá detalhado. Tem a guarnição e as fechaduras, né? Mas eu não vou desenhar, só vou desenhar a folha, que é uma linha. Aqui ele colocou até um retângulo. E eu só vou fazer uma linha. E o raio de abertura, tá? Então, é simples, né? Ó, como é que eu faço a porta? Ó?
Existem várias formas. Eu vou fazer da forma... você tem a ferramenta do arco, tá? Mas eu gosto de usar o círculo. Então, vamos lá. Eu vou fazer uma linha aqui com 80, representando a folha dessa porta. Então, comando line. Vou clicar onde a porta vai abrir, né? Ou seja, aqui, né? Ó. Aí eu ligo o F8, né? Digito 0,8. Certo? 0,8. Tudo bem? Aí o que eu faço? Eu posso fazer de duas formas o raio de abertura. Eu posso usar o comando arco, tá? O que é o arco? Ó? O arco, você clica em dois pontos, ele faz um arco. O que é um arco? É um segmento de um círculo, né? Mas eu não gosto de usar o arco. O que eu faço? Eu gosto de usar o círculo, tá? Aí eu corto o círculo. Então olha só, eu pego o comando círculo, tá bom? O círculo, como é que funciona? Você vai clicar onde vai ser o centro do círculo, tá bom? Clicou aqui no centro do, que no caso é onde a porta abre, né? Cliquei aqui, ó, aí eu abro. Aí o que ele tá pedindo, ó? Olha aqui embaixo, ó. Especificar e radius. Radius em inglês quer dizer raio. Então, ele tá pedindo para você digitar o raio do círculo, né? Quanto que vai ser o raio? Vai ser exatamente a largura da porta, né? 80. Só que eu não preciso digitar 0,8, porque é só eu clicar aqui no final da folha, ou clicar aqui, ó, no final da parede, tá? Tanto faz, tá? Vai dar 80, certinho. Então eu nem perco tempo digitando a medida. Eu só clico aqui na folha, tá? Beleza, ó, cortei. Só que o que me interessa é só esse pedaço aqui, ó. É só esse quadrante, só esse pedaço, né? O resto não me interessa. Então o que que eu faço? Eu dou comando trim, né? Trim, dois enters. E aí, ó, eu clico aqui que não me interessa, ó. Não, peraí. Ó, aqui, né? Aqui não me interessa. Aqui também não, né? Ó. E aqui também não. Ó. Olha que legal. Já cortou o círculo, tá? Faço da mesma forma aqui, ó. Tá bom? Pega o comando line. Clica aqui onde a porta abre, né? Jogo para dentro. Largura da porta, 0,6, tá bom? 0,6. Aí eu pego o comando círculo. E aí eu clico onde a porta abre, né? Aqui, ó. O pivô dela. Clico aqui. E aí eu abro até o final da porta. Professor, Certo? tem como o senhor fazer uma demonstração com um arco? Dá. Eu nem me lembro como faz, mas eu vejo aqui. Pera aí. Depois eu faço. Ó. Aí você dá o comando trim, dois enters. E aí você vai cortando, ó. Corta aqui. Corta aqui. Corta aqui. Ó, pronto. Certo? Ó. Agora eu vou tentar fazer uma demonstração usando o arco, beleza? Vou fazer uma cópia aqui. Vou deletar. Vamos ver se eu me lembro. Porque eu tô tão acostumado a fazer assim. Ó, por que eu não gosto do arco? O arco, quando você clica no arco, ele tem várias opções, tá vendo aqui, ó? Ele tem várias opções, ó. Ele tem começo, meio e fim, né? Então, no meu caso, o que que eu tenho que escolher? Eu tenho que escolher, então, aqui o centro, o fim e o raio, né? Então, aqui, ó. Centro. Então, no meu caso, vai ser aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho a opção. Aqui, ó. Eu vou ter que usar essa opção aqui, ó. Eu acho que é essa opção aqui, ó. Ó. Start, End e ângulo. Tá? Então eu vou clicar aqui, ângulo não, raio, desculpa. Start, Enter, raios. Clico aqui. Então eu tenho que especificar o ponto, né? O start. Seria aqui. Certo? Aí depois especificar o final do arco. Seria aqui, aqui. E aí eu tenho que digitar o raio, no caso 0,8. Ó, não deu certo. Tá? Então tem que testar outra opção. Vamos ver aqui, ó. Centro. Não, pelo círculo parece que foi mais fácil mesmo, É. professor. Só pedi para Não, demonstrar com mas dá arco para que eu fazer. pensei. Não, dá para fazer, que eu não me lembro, por isso que eu prefiro o outro, entendeu? Eu prefiro Deu o para círculo, eu anotar. acho mais fácil. Mas vamos tentar fazer aqui. Aqui, ó. Centro. Aqui, ó. Centro. Vamos tentar isso aqui de novo. Só que eu vou pegar como, ó, start. Aí aqui, ó, em vez de colocar start, eu vou clicar na opção de centro, tá? Centro. Então o centro do meu círculo é aqui, tá?
Aí aqui, ó. Então, especifique o começo do ponto do arco. Então, o começo do ponto do arco é aqui, ó. Tá? Especifique o final do arco. Então, o final do arco é aqui, ó. Ó. Só que ele vai fazer o contrário, né? Ó. Ó. Aí você teria que puxar aqui no olho. Tá? Por isso que eu não gosto de usar essa opção. Eu prefiro usar o do círculo, tá bom? Mas tem que escolher uma certa aqui, mas eu não me lembro qual que é agora, tá? Da opção do arco. Tá? Depois eu revejo e mostro para vocês, tá bom? Então tá bom, vou apagar aqui. Tudo bem? Então, ó, a ideia de hoje era isso, tá? Era mostrar para vocês como fazer os vãos, né? E as esquadrias, certo? Então, essa era a ideia, tá bom? O que que eu vou deixar agora? O ensinamento termina por aqui, tá bom? Então, eu vou deixar aqui o resto da aula para vocês praticarem. Ou se vocês quiserem tirar alguma dúvida, tá bom? Beleza? Professor, Oi. eu queria uma opinião sua. É o seguinte, eu estou tendo dificuldade de aprender tua aula, por quê? Eu não sei se é o meu notebook, que tem hora que quando você está explicando, some para mim, eu não consigo ver a explicação, a prática em si. Então, eu queria saber se existe algum outro método, assim, da parte de teoria, para que eu pudesse acompanhar e Olha, tentar. é como eu falei, você tem duas opções, né? Usa as duas. Ver os vídeos no YouTube, né? Ah, tá. Que eu acho que é a forma mais fácil. E também eu posso disponibilizar uma apostila com os comandos básicos, tá? Tá. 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 Se você tiver alguma dúvida, tá bom? E aí você pergunta, você vai falar comigo, você conseguiu instalar o AutoCAD? Não consegui. Não Eu não. conseguiu? Não. Então, foi você que tinha me procurado outra vez, né? Você conseguiu baixar o Teams? Também não consegui. Não? Estou tendo muita dificuldade aqui no meu. Apesar de eu estar no notebook, né? Até mesmo aulas, e some, eu não consigo, você está fazendo e para mim não aparece. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar aqui, eu te chamo no chat, eu tento te ajudar, tá bom? Tá. Bom. Beleza, pessoal, vocês têm mais alguma pergunta? Vamos lá, pessoal, a hora de perguntar é agora. Professor, Oi. então, essa aula você vai postar no seu canal. Vou postar no meu canal, terminando. É que assim, demora um pouco para editar o vídeo, né? E fazer o upload, né? Demora um pouquinho. É, tem como depois você mandar o link no seu na página da aula? Mando. Tá, Acho que então. já coloquei aqui, ó. É a playlist, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse link aqui é da playlist. Então todos os vídeos vão estar aqui nesse link, tá? Beleza. Tá bom? Obrigado. Nada. Beleza, pessoal. Então eu vou fazer aqui a vim aqui fazer baixar aqui a lista de presença. Tá bom? Então eu vou deixar agora para vocês continuarem, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, me procurem, tá? Como eu falei, tenta baixar o CAD que eu coloquei lá no aqui no Teams, tá? Tenta baixar o CAD e aí a gente vai conversando, tá bom? Tudo bem? Beleza, professor. Tá bom? Então eu vou encerrar aqui a gravação. Beleza.